isso. Tem trânsito? Aqui sempre que eu for que tem trânsito. Sério? Vê se o cara tem Instagram. Olha 63 lá. 35. É 5, é? Tô errado. O cu na mão pra não dar uma, pra não pegar alguém muito nele pra correr mais. Mas eu não tinha R$800 ainda. Mas como eu vou vender, então? Que é a força da gente. Salve! Quero ver. Bora, bora. Tá livre, irmão, tá livre. Tô fora! Esse aí tá igual GTR, mano. É! Nossa! Fazer igual o Supra, jogou fogo na minha. Ah, vai gravar o comercial, mano. O dia tá lindo, clima ensolarado, clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família tocado, tá indo.